Olá, eu sou o Cadu, estou aqui na Ilha do Mel, região litorânea repleta de diversidade marinha, local de muito turismo e o point de muitos brasileiros durante a época de férias. Por aqui há muitas ilhas, manguezais, costões rochosos, restingas e baías. Não muito longe daqui está o Porto de Paranaguá, local que abastece boa parte do nosso Brasil. Aqui também há vilas de pescadores, com moradores caiçaras, especialistas na pesca artesanal. Além da pesca artesanal, nós também temos a pesca industrial mar adentro. E convivendo com tudo isso, nós temos uma fauna marinha diversa que está ameaçada por causa disso aqui. Bom, eu vou levar ali no lixo e já volto. É sobre isso que eu vim falar. Como podemos resolver esse problema e deixar esse paraíso mais belo ainda? Eu não sei a resposta, mas eu sei quem sabe. No Paraná e em São Paulo, várias espécies estão ameaçadas de extinção, em grande parte por causa da interferência humana. O lixo, que não parece grande coisa, afeta muito a vida dessas espécies, principalmente de quatro delas. Eu vim até aqui para falar com alguns especialistas que estão focados na preservação dessas espécies. Estamos falando da tartaruga marinha, do mero, o tubarão martelo e a raia manta. Mas antes de falarmos dessas espécies, eu gostaria que vocês viessem comigo num lugar para entender um pouquinho mais o que rola no litoral do Paraná. A Associação Mar Brasil tem um projeto de recuperação da biodiversidade marinha chamado Ribimar. E é com os profissionais desse projeto que a gente veio falar para descobrir o que pode ser feito para proteger o nosso litoral. O Rebimar está presente no litoral do Paraná e também de São Paulo, monitorando recifes e espécies em diversos lugares, como currais, Lages de Santos, alcatrazes e muitos outros. O responsável pela associação é o Ariel Schaeffer. Ele me contou sobre as ameaças que afetam as espécies marinhas. E tem de tudo um pouco. A pesca é uma grande ameaça, as formas de pesca, não a pesca em si, porque tem pescas mais sustentáveis que não ameaçam, são seletivas, né? Não ameaçam essas espécies. Mas tem alguns tipos de pesca, sim, que ameaçam. É, a destruição de ecossistemas, de habitats importantes para essas espécies também, são uma ameaça forte. A poluição, que a gente não vê, né? A coisa que a gente não vê uma ameaça é poluição química, né? E os microplásticos, por exemplo, que a poluição plástica está no mar também, o macroplástico mata animais, o microplástico também faz mal para a vida marinha. E o microplástico é uma fração pequenininha do plástico que vai chegar na cadeia trófica, vai ser incorporado dentro dos organismos, e a gente acaba até assimilando isso ao longo da cadeia, porque a gente também come peixe, camarão e outros organismos, né? Nessa região aqui, a gente resolveu testar o recife para saber assim, o que acontece se a gente colocar um recife artificial nessa região, um bloco de concreto, que já em outros países, né, testaram e deu muito certo para desenvolver vida, principalmente a vida bêntica, mas também proteger algumas espécies de peixe. Então o recife artificial foi uma ferramenta de gestão, ele não foi feito, né, não era um recife feito para pesca, ele é o recife feito para proteção do ambiente marinho. E deu muito certo, nós estamos aí com um sucesso danado desse projeto. É muito difícil no Brasil trabalhar com conservação e a gente está, por meio, né, do projeto Rebimar, do programa Rebimar, a gente está conseguindo fazer
acontecer conservação aqui no Paraná. A gente tem visto crescer o interesse pela proteção de espécies marinhas. Uhum. Vários pescadores esportivos, pescadores artesanais são parceiros nossos. Isso está crescendo. Eu acho que é aí nosso caminho. É trazer dados científicos, dados de conservação, fazer ações de conservação e engajar a sociedade. E a gente está conseguindo fazer isso. Sou filho de pescador. Vivo aqui desde criança. Conheço bem a pesca local aí do pessoal, são todos meus parentes. Através do Recife aí a renda do pescador começou a crescer um pouco mais. O turismo, as embarcações de grande porte, as pescas industriais, elas passaram passou a inibir eles, né? Eles já não chegam mais na costa igual eles chegavam antes. As águas daqui parecem sujas, mas não é isso. Muito pelo contrário. Essa é uma região de estuário, ou seja, um braço de mar que se conecta com rios, deixando a água mais turva. Porém, a quantidade de vida marinha por aqui é muito abundante, semelhante à de um recife de corais, por exemplo. E agora eu vou na Marina Albatroz encontrar o Robin, que é coordenador da Rebimar, e o Rafael Mestre. E vamos acompanhá-los numa coleta de amostras nas Ilhas dos Currais. Vamos nós acompanhar o Robin em sua rotina de trabalho. Parte do projeto é fazer monitoramento de berçários e locais onde as espécies ameaçadas vivem, além de coletar amostras em regiões específicas para analisar o desenvolvimento delas. O mero é um peixe enorme, que pode chegar a 2,5 metros de comprimento. Mas mesmo com todo esse tamanho, ele é bem pacífico. O mero é um peixe dócil, é um peixe belo, é um peixe imponente. O nome dele é Epinephelus itajara. O nome científico dele é um nome indígena, que significa senhor das pedras. Normalmente eles nadam em grupos, né? Grupos? Nos recifes artificiais, nós já pudemos observar grupos grandes, né? Os mangues são os principais berçários para proteção das espécies de mero. Dentro do projeto Rebimar, nós utilizamos uma tecnologia criada na USP, né? Que serve para a gente amostrar aonde que estão essas larvas dentro dos mangues, né? E definir áreas prioritárias para essas espécies poderem ali crescer, se alimentar, e depois eles migram para fora, vêm para o mar aberto, que é onde a gente está. Os impactos humanos são muito grandes. Obras portuárias são muito impactantes, não só para o mero, né? Para centenas de espécies. Então, para quem não sabe, os manguezais são áreas berçário, centenas de espécies marinhas. Além da pesca predatória, né, desse animal, o que impacta é a poluição marinha. Poluição marinha, poluição química e principalmente lixo é um dos grandes impactos que ameaçam não só o mero, mas diversas outras espécies, como tartaruga, tubarões, arraias, enfim, golfinhos, e aí vai, baleias, né? Então, sofrem com a sobrepesca, com a pesca predatória, né? E muita gente ainda, infelizmente, falta com respeito às leis e acabam ainda até hoje capturando esses animais. E a ideia do projeto Rebimar é propor a criação de um corredor ecológico marinho para que se algumas áreas sejam protegidas para a conservação das espécies. Senão daqui a algumas décadas, nossas próximas gerações
não verão várias dessas espécies. Então tem que ser respeitado. Usando um equipamento especial de mergulho, o Retriever, o Robin consegue se aproximar bem desses animais. Ele não solta bolhas, não emite som embaixo d'água. De que forma? Quando o mergulhador inspira ar comprimido e ele expira o gás carbônico volta, passa por um filtro e um computador que realiza a transformação de um ar comprimido limpo novamente para o mergulhador. Esse equipamento me dá muito mais autonomia de mergulho, de fundo, e o silêncio é o grande benefício para a ciência. Nos dá o benefício de se aproximar mais das espécies marinhas. No caso do projeto Rebimar, nós estudamos o comportamento de algumas espécies ameaçadas de extinção, como mero, garoupas, e também utilizamos para censos visuais da ictiofauna, que é a fauna dos peixes. Então nós mergulhamos também nos recifes artificiais e costões rochosos de unidades de conservação ambiental do Paraná e São Paulo, em busca dessas informações comportamentais dos peixes com o benefício do silêncio, né? Então você inspira. Sem ruído nenhum. Hoje, o Rafael e o Robin estão retirando um equipamento para coletar amostras dos recifes, o ARMS, Autonomous Reef Monitoring Structure. Esse é um trabalho constante para saber como estão as condições de vida nesses recifes. Agora a gente tem que levar, né? As estruturas estão mantidas ali num container com água, com aeração. Sim, então, eu vi. Os organismos são todos vivos ali. A gente chega em terra agora, leva para o laboratório e a ideia agora é começar a fazer um procedimento para separação ali de espécies, desmontagem do equipamento. Uma parte do material coletado das espécies a gente vai para a taxonomia tradicional, que a gente chama de identificação, para microscópio, tentar determinar que espécies são. E uma parte vai para análise genética. A gente tenta fazer, juntar essas duas ideias depois, né? Sabe que espécie que é, tem a caracterização genética dela. A partir daí a gente monta uma biblioteca genética. O que é legal é que a gente consegue assim ver uma quantidade imensa de espécies que a gente normalmente, pelos métodos tradicionais, a gente não vê. São espécies que a gente chama de espécies crípticas, que ficam escondidas, não são tão chamativas ou não ocupam tanto espaço, mas que na verdade é a maior parte das espécies que tem nesse ambiente. Por que esses seres invertebrados procuram os recifes e qual a importância deles para o equilíbrio, né, da região? Então, na verdade, aqui na costa do Paraná, especificamente, a gente tem poucas áreas de substrato rochoso. Sim. Mesmo, né? Tem muito mais areia. Então, as poucas áreas que existem de rochas são bastante colonizadas, formam normalmente um ambiente bem heterogêneo, cheio de frestas, cantinhos, fendas, né? E cada organismo gosta ali de um micro-habitat diferente. Então, eles acabam colonizando bastante essas áreas. É até a ideia dos recifes artificiais, simular, né, esse tipo de ambiente para que essas espécies agreguem nessas regiões e comecem a proliferar ali. A gente quer tentar caracterizar essa biodiversidade que tem aqui na região. Como eu falei, assim, a maior parte das metodologias normais, a gente tem só uma parcela da diversidade, né, que é registrada. A maior parte são essas espécies escondidas, nas frestinhas e tal. Então a gente vai ter agora uma noção bem mais completa da diversidade de invertebrados e algas aqui da região e da microbiota também, as bactérias, fungos, e tentar depois fazer a relação da presença das espécies mais chamativas, as tartarugas, as raias, os tubarões, exatamente, com essa diversidade que a gente tentar tem. Tentar ligar, ó. Isso. Os recifes artificiais, ele tem hoje fundamental importância na conservação de espécies e também como incremento na fonte de renda de pescadores artesanais, aquele pescador que vive do pescado no dia a dia. Por quê? Os recifes não só trouxeram um benefício para a criação de uma área impeditiva da pesca de arrasto industrial, que é super impactante, mas também veio trazer uma área de recuperação da biodiversidade marinha, que é o chamado Rebimar.
porque serve de refúgio, alimentação, reprodução, centenas de espécies marinhas, né? Então o pescador artesanal teve um incremento na sua renda, tanto que em 2012 nós recebemos da Presidência da República o Prêmio Objetivos de Desenvolvimento do Milênio, o único projeto marinho no país a receber uma premiação como essa, por, com a iniciativa de recifes artificiais, trazer incremento não só da biodiversidade, mas também da sociedade. Saímos para pegar informações no mar, mas agora vamos até um laboratório falar com a Camila Domit, especialista em tartarugas marinhas. Tem algo nada agradável acontecendo com elas. Esse é o Centro de Estudos do Mar da Federal, onde se realizam diversas pesquisas ligadas ao nosso litoral. A Camila deve estar por aí, no Laboratório de Ecologia e Conservação. Vamos procurar. A Camila me contou que as tartarugas que vemos por aqui estão nessa região para se alimentar e acabam confundindo o alimento com o lixo que está no mar. O Rebimar, pela Mar Brasil, assim como o Laboratório de Ecologia e Conservação, pela UFPR, tem uma parceria já de mais de uma década. E nessa parceria nós avaliamos a condição de saúde das tartarugas marinhas, avaliamos a distribuição, a forma de ocorrência delas aqui no nosso litoral e principalmente nós avaliamos o comportamento delas aqui na região. E hoje, por exemplo, a gente já sabe que as tartarugas marinhas, tartarugas verdes, juvenis que ocorrem aqui no nosso litoral, que é a espécie mais frequente, elas vêm de 12 lugares diferentes. Nasceram de 12 lugares diferentes, vieram para cá e vêm para cá anualmente para se alimentar. Alguns animais chegam a ficar mais de 4 meses aqui no nosso litoral, então nós colocamos transmissores satelitais nesses animais e vimos que eles ficam 4 meses, por exemplo, na região da Ilha das Cobras. Ficam por lá, se alimentam, né? E depois migram, principalmente para as regiões mais sudeste e nordeste brasileiro, possivelmente buscando umas águas mais quentes, né? Bom, o lixo descartado por todas as pessoas, de alguma forma, afeta o ambiente marinho e todas as espécies que vivem nesse ecossistema. O lixo que a gente descarta na cidade, e se ele não for bem destinado, ele chega nos rios, e dos rios eles vão chegar no mar. Então, o oceano acaba sendo a grande descarga de todo o lixo que a gente produz nas cidades. Além desse lixo, ainda há aquele que é produzido pelos navios, que é produzido pelas embarcações, que é produzido e abandonado nas zonas de praia. E ao chegar no mar, muitas espécies confundem esse lixo com o alimento e acabam comendo esse lixo. Esse lixo, quando ele chega dentro do estômago desses animais, ele causa uma sensação de, ah, estou satisfeito, não preciso comer mais. E como ele está satisfeito, não come, não se alimenta, ele acaba ficando doente. Então esse processo pode levar esses animais à morte. Tem uma outra problemática, que é o plástico. Quando ele está no ecossistema marinho, várias algas, vários bichinhos, várias plantas do mar se agregam nesse plástico. Eles se associam a esse plástico e usam o plástico como uma forma de navegar pelos oceanos. Só que quando eles se associam, eles dão a esse plástico uma cor, um cheiro, um gosto de comida. Então vários animais acabam buscando o plástico achando que eles estão buscando a comida. Então nós temos uma bandeira para esses animais, nós chamamos eles de sentinelas, ou seja, eles são semáforos. E se eles estão amarelos, se eles estão laranja, eles estão movendo em direção ao vermelho, nós temos que tomar uma atitude não só para protegê-los, mas para proteger inclusive a nossa vida, a nossa saúde. O nosso modo de vida não é mais sustentável. Nós temos que abrir os olhos para isso.
né, a degradação do ecossistema marinho, que afeta a saúde dos animais marinhos, na verdade, afeta a saúde do ser humano. Se nós não vimos isso ainda, é porque nós estamos cegos para esse problema. E esse, para mim, é o principal passo. A gente tem que abrir os olhos, porque se a saúde das tartarugas marinhas e dos golfinhos está afetada, nossa saúde está afetada também. Os golfinhos comem exatamente os mesmos peixes que nós comemos. Se eles estão doentes, nós também estaremos doentes. O que a Camila me disse me faz refletir sobre o que está acontecendo aqui e o que precisamos fazer para conservar as espécies. Proteger elas daquilo que nós mesmos criamos. Onde será que essa conclusão irá nos levar? Poxa, seria muito bom ver uma raia manta saltando aqui agora, né? Mas elas são mais recorrentes na Ilha das Peças, sobretudo no verão. É, seria incrível mesmo. Mas já que estamos aqui, então vamos falar com a Natasha, que é especialista nessa espécie. A ocorrência das raias mantas aqui no Paraná, ela já tem um registro histórico bem antigo, data mais ou menos dos anos 60. São animais que têm um comportamento bem diferenciado aqui no litoral do Paraná. É, elas realizam alguns saltos aqui dentro do estuário, que são bem característicos da espécie, mas que não ocorrem dentro do Brasil, em outro lugar além do Paraná. E o nosso projeto, ele teve como objetivo utilizar metodologias, tecnologias mais recentes, utilização de drone, mais especificamente para as mantas, de forma que a gente conseguisse captar tanto a movimentação desses animais dentro do estuário, quanto o comportamento de salto propriamente dito em imagens aéreas, né? Que isso seria uma metodologia inédita no Brasil para esse tipo de estudo com esses animais. Para a manta no Paraná, a principal ameaça é a interação incidental com as redes de pesca e também a degradação de hábitat. A gente sabe que muitos dos locais onde as mantas ocorrem, a gente está tendo uma forte pressão do setor portuário, por exemplo, né, que é a construção do porto aqui nessa região muito próxima a uma área que esses animais utilizam de uma forma muito significativa, e a gente está falando de uma espécie que apresenta esse comportamento em poucos lugares do mundo. Então a construção do porto especificamente apresenta um grande perigo para essa espécie, justamente porque são animais extremamente inteligentes, é uma das espécies mais inteligentes com dados científicos que comprovam isso, e a gente sabe que qualquer ameaça pode levar esses animais a simplesmente ir embora e nunca mais voltarem. Então a gente tem um ambiente extremamente equilibrado, apesar do grande volume que a industrial acaba por desembarcar diariamente, e isso coopera muito para que essas espécies estejam aqui, né? Porque um ambiente assim, a gente sempre traz a questão de que predadores de topo e mesopredadores, que são as raias dos tubarões, eles gostam de estar em ambientes equilibrados. Então existem dados científicos que demonstram que a partir do momento que um ambiente fica extremamente degradado ou saturado, esses são os primeiros animais a saírem da cadeia, né? A se movimentarem para outros locais. Como a gente sabe que a gente tem uma fauna bem rica aqui, isso representa de forma indireta a saúde do nosso ecossistema como um todo aqui. A gente tem aqui no litoral do Paraná uma espécie chamada Zapteryx brevirostris, é a raia viola do focinho curto. Aqui no Paraná a gente chama ela de Gardino ou Tuiuiu, que são dois nomes que são dados pelas comunidades locais, né? Ela também é uma espécie vulnerável, classificada como vulnerável, mas os dados de densidade populacional, captura pela frota artesanal, demonstram que esses animais, eles podem estar muito mais ameaçados do que a gente imagina, né? A Natasha me convidou para vivenciar o dia a dia da sua equipe, devolvendo algumas raias que ficam presas nas redes dos pescadores. Essas são raias violas. Uma vez ou outra, algum pescador pega essa espécie na sua rede. Então, eles avisam a Natasha, que recolhe, analisa e devolve essa espécie para o mar, sã e salva. Natasha, o que acabou de acontecer aqui? O que se fez? Então, esse é um trabalho que a gente já desenvolve há mais ou menos uns 7, 8 anos aqui junto com os pescadores de Matinhos e também de Xangri-Lá. E a gente notou que essa espécie que a gente acabou de soltar aqui contigo é uma espécie que vem muito viva. Assim, em termos de frequência, a relação vivos-mortos é muito alta, principalmente nas comunidades aqui. E a gente achou que seria extremamente importante começar a realizar um trabalho de conscientização com os pescadores,
de se soltar esses animais, porque eles têm um baixíssimo valor comercial, então não é algo que vai afetar os pescadores daqui se eles de fato liberarem esses animais. E agora a gente chegou num ponto que os pescadores, se eles não doam, eles vendem muito baratinho, ou então eles mesmos soltam os animais. Legal. Então se tornou assim uma prática bem comum, que fortaleceu, né, a nossa amizade com os pescadores e ajuda de uma forma pequena, mas constante, a conservação dessa espécie que é ameaçada de extinção. Estamos na nossa reta final e eu deixo o tubarão martelo por último, porque eu tenho que falar com o Hugo, que é um especialista e sabe tudo sobre essa espécie. E ele está em campo agora. Então nós vamos encontrá-lo nesse exato minuto. Voltamos para Currais. Esse arquipélago repleto de aves migratórias de uma beleza sensacional. Esqueci de comentar que aqui é um dos três parques nacionais marinhos do Brasil, como Fernando de Noronha e Abrolhos, um paraíso que faz parte da grande reserva Mata Atlântica. O tubarão martelo, né? Nós temos aqui uma espécie, acho que, não, eu vou dizer o que o mundo inteiro conhece, porque é uma espécie peculiar, que ela tem a cabeça expandida. É o nome vulgar mesmo diz, né? O martelo, que parece um martelo. Um animal que chega aí a 4 metros, 4 metros e meio de comprimento, pesa quase 300 quilos, né? Então quando você vê um bicho ali de 1 metro e meio, ele é grande, mas ainda é um juvenil. E eles acabam ficando ali nos entornos das ilhas. Eles fazem grandes cardumes, né? Então quando dá, infelizmente, o azar de o cardume estar ali e uma rede estar parada na frente deles, acaba pegando às vezes até centenas de indivíduos numa redada só. O valor biológico que essas espécies têm no ecossistema é muito grande. São espécies que controlam outras populações, né? Elas não deixam, por exemplo, uma espécie de peixe se proliferar. Elas acabam consumindo carcaças mortas, então são animais que limpam o oceano, né? Então tem uma função biológica muito importante, muito grande. O problema é que o tubarão não é vendido como tubarão, o tubarão é vendido como cação, né? E as pessoas acabam comprando cação muitas vezes achando que é um outro peixe, né? Um peixe que não tem associação nenhuma com tubarão, mas na verdade tudo é tubarão, né? Falou em cação, é tubarão e muitas vezes até raias. A gente resolveu bolar esse projeto, né, que a gente coletou em vários pontos dos mercados, né, de pesca aqui do litoral do Paraná. A gente coletou um pedacinho da amostra para fazer um trabalho, tipo uma investigação, né, para saber quais espécies de tubarões estavam sendo vendidas com cação. Mas principalmente se preocupando com o consumidor. Porque o consumidor tem que ter o direito de saber o que ele está comprando, o que ele está comendo, e ele ter a decisão se ele come uma espécie ameaçada ou não, certo? Então a gente pegou ali, analisou todas as amostras, viu que tem, a gente analisou 360 amostras e infelizmente a gente teve aí um percentual bastante elevado, se não me engano ali entre 30 e 40% das amostras eram de tubarão martelo, que são as duas espécies ameaçadas que nós temos. As duas espécies que ocorrem aqui e que infelizmente elas são ameaçadas de extinção. E além disso, nós temos as questões de saúde associadas com a carne de cação. Porque tubarões, né, grandes, quando você compra aquela posta bonita, faz aquela muqueca, que todo mundo gosta, né? E a carne de tubarão tem uma alta concentração de metal pesado, principalmente mercúrio, que é extremamente prejudicial à nossa saúde. E às vezes a mãe está lá preparando aquela, vamos comer carne de cação e dá para o filho, porque não tem espinho, né? O filho pode comer sem preocupação, mas o mercúrio ele é cumulativo no organismo e pode levar aí a problemas de visão, problemas neurológicos, desenvolver câncer e assim por diante. Aproveitando que estamos em Currais novamente, a equipe vai instalar um sistema de monitoramento chamado BRUV, Baited Remote Underwater Video, para conseguir imagens em escala dos animais que habitam essas águas. Fica filmando sem influência de mergulhador, de pessoas. Ok. E justamente para pegar, para filmar, registrar bichos que não
que são repelidos por mergulhador, que normalmente são os predadores ou bichos de grande porte que evitam a presença do mergulhador. Então o lance de ter duas câmeras é o que chamam de sistema estéreo. E aí essas duas câmeras permitem uma visão 3D, então na hora que o bicho aparece, que o indivíduo aparece no campo de visão das duas câmeras, você consegue ter uma estimativa bastante acurada do comprimento do peixe. Sim. Tanto do comprimento quanto a distância que ele apareceu do sistema externo. Okay. E é bem indicado para justamente essas espécies que são ameaçadas ou ambientes que são super sensíveis, sensíveis de coral, recifes rochosos. Então por isso que tem sido amplamente utilizado. Não tem limite de profundidade, então dependendo do equipamento que você tem, você pode jogar a 1000 metros de profundidade. Tranquilamente. Tranquilamente. Então não tem nenhuma questão de segurança, é bem simples e prático, principalmente no campo. Aí depois as análises das imagens que são mais problemáticas. Esse aqui ficou quanto tempo lá embaixo? Mais ou menos uma hora. Fica entre uma hora e meia. E já coloca em torno de 800 gramas, 1 quilo de sardinha, ou atum, ou bonito. São peixes oleosos para atrair bastante peixe. Depois a gente então determina a abundância, a riqueza, e com o tamanho a gente então determina a biomassa dos peixes. Sensacional. Acho que podemos colher algumas reflexões para o futuro depois de conversar com todos esses profissionais. No final das contas, nossas ações acabam retornando para nós. Você não se preocupa com o grande número de águas-vivas nas praias no final do ano? Então, tudo faz parte de um círculo. Vou explicar. Nós jogamos o lixo, a tartaruga que se alimenta de água-viva acaba comendo esse lixo, achando que está satisfeita. Ela não come água-viva, e essa, por sua vez, cresce em número, chegando mais perto das praias, e assim atacando alguns banhistas. Achamos que nossas ações não afetam os mares, ou pior ainda, não nos afetam, mas no final, somos tão afetados quanto essas espécies. Eu já sei o que devo fazer, mas o que você irá fazer daqui pra frente irá definir o futuro das espécies que vimos aqui. Pense nisso.